bola, como está rolando aqui no ótimo gramado do Pacaembu. Jorge Henrique, lançamento legal pro Edmundo! Zagueiros vieram para dentro da área, o Edno também está lá, lá vem a bola cruzada, desvio! Gol do Corinthians! Edno, de cabeça, chegou no meio da zaga, desviou para a alegria do torcedor do Corinthians aqui no estádio Bruno José Daniel. Edno,